Aqui para começar, gente, eu vou usar aqui nesse vídeo essa caixinha de acrílico. Eu comprei ela já nessa cor dourada, muito linda, diferente, né? E aí aqui eu vou usar apenas fitas e esse detalhezinho dourado. E aqui eu vou começar para colocar ao redor dela a fita de cetim vermelha. Eu vou medir aqui o tamanho da caixinha e vou cortar aqui no tamanho dela, tá? Aí você queima as pontinhas com isqueiro ou com fósforo ou vela, você que sabe, só pra não ficar desfiando, tá? E aí eu vou colar aqui com a cola quente, mas primeiro eu vou colocar a preta, que isso daqui eu vou pôr por cima. Mesma coisa, médio mesmo tamanho, uma da outra. Corta. E queima as pontinhas, tá? Aí aqui eu vou colar com a cola quente, vai colando ao redorzinho. Assim, aí agora eu vou colar a vermelhinha aqui por cima. Vai colando ao redor, tá? Vocês podem usar aqui também a. Como chama? A cola cola instantânea, tá? Porque a cola quente ela deixa um pouco altinho, mas aqui como eu é não tinha, eu tô querendo gravar o vídeo para vocês, aqui é eu tô usando com o que eu tenho mesmo. Aí agora eu vou colar esse detalhezinho aqui. É... Douradinho vou colar aqui para dar um charminho a mais aqui eu vou usar todas as cores que vai ter na festa tá da paleta de cores que é a paleta de cores é dourada vermelha preto é, azul, e aí, você vai colando, tá? Colando ao redor de, de tudo. Eu vou colocar aqui, ó, entre a vermelha e a preta, tá? Aí, você vai colando tudo, tá? Aí, corta aqui e cola. Dá uma queimadinha aqui também, só pra não ficar desfiando, tá? E aí, fica assim, olha, muito fofa já. Aí, agora, eu vou fazer um lacinho pra eu colocar na tampinha, tá? Vou fazer o laço azul. Cortar aqui a medida. Eu vou cortar três medidas iguais dessa. Três medidas iguais, aí aqui vou pegar mais uma, né? São três, e aí você pega e corta as pontinhas também. Tá bom. Corta, não, é queima. Desculpa. Daí agora, gente, com uma agulha e uma linha de costura mesmo, você vai juntar as pontinhas aqui, olha. E vai dar um pontinho aqui, tá? E aí, aqui, ó, você vem aqui por baixo, dá um pontinho, volta. Volta de novo por baixo. E passa a linha aqui dentro do. Dentro da linha que a gente passou, e a agulha por dentro desse aqui pra dar o pontinho, tá bom? Aí, aqui você corta. E faz isso com todas as outras fitas, tá? Junta uma pontinha na outra e dá o pontinho aqui com a agulha. E a linha. mesma coisa tá corta aqui faz a mesma coisa com a outra tá bom? E dá o pontinho aqui também. Mesma coisa, tá? E aí, agora, a gente vai juntar os três, formando um xizinho e um uma, uma linha reta, tá? Eu vou mostrar como. Você coloca na, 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 na costura. Gruda uma costura na outra costura, ó. Uma linha reta e dois xizinhos, um xizinho, quer dizer. Olha, esse formato que você vai deixar. Sempre colocando a costura uma em cima da outra, tá? Que a gente vai dar o ponto aqui em cima da costura. Ajeita aqui, ó, esse formato, tá vendo? Ó? Xizinho e um re... uma linha retinha. Tá vendo? Xizinho e a linha reta. Aí, aqui a gente vem no lado da costura, ó. Ajeita aqui certinho. E aí, a gente vai dar um pontinho aqui. Passa a linha aqui. E aí, você passa ao redor desse xizinho aqui, tá vendo, ó? Você vai passar aqui por dentro e voltar pelo mesmo lugar que você furou, aí você volta. E aí, você puxa, ajeitando, que aí vai formar um lacinho, olha, puxando, tá vendo? E aí, depois você amarra, tá? Amarra. E aí, aqui eu vou fazer agora o vermelhinho, eu vou usar duas partes... Só, porque eu vou fazer, colocar o vermelhinho por cima do, do azulzinho. Queima as pontinhas. E aí, vai ser a mesma coisa, você junta as pontinhas aqui. Dá um pontinho, né? Igual eu já ensinei. O pontinho corta a pontinha aqui, corta a linha e aí faz a mesma coisa com o outro, tá bom? Vou um pontinho aqui também. Corta a pontinha. E aí, aqui, a costura a gente vai fazer forma de xizinho, tá? Você deixa ele aqui na forma de um xizinho. Costura com costura. E vamos dar o pontinho ali na costura e apertar, igual eu ensinei no azul. Olha, passa a linha, dá a volta pelo xizinho, e volta a linha para o mesmo lugar que você passou, e puxando para fazer o assim, E aí você dá a amarradinha ali, passa por dentro da linha e a agulha por dentro do buraco. Pronto. Aí fica assim vermelhinho. Eu vou colar ele no azul agora com a cola quente, tá? Colar aqui, olha assim. Aí, agora, eu vou colocar um detalhezinho esse daqui, de strass. Eu vou cortar aqui menorzinho. E vou colar aqui no lacinho. E aí, ficou assim, tá? Aí, agora, eu vou colar ele aqui na minha caixinha. Olha, ficou muito fofo. Aí eu vou aqui na tampinha. Cola na tampinha, tá? Porque senão depois você não vai conseguir ficar abrindo e tampando. Tira a tampinha, cola. Cola assim. Olha, ficou assim nessa caixinha. Aí, aqui em cima, a gente vai fazer um biscuizinho agora. Tipo esse daqui que eu já tenho pronto aqui, quer ver? Esse aqui que tem o pluto, tá vendo? E essa caixinha eu ainda não terminei. Só pra mostrar o biscuizinho mesmo. A gente vai fazer o pato Donald, tá? Porque eu tô fazendo essas caixinhas aqui, todas da Disney. Da, do Mickey, a turma do Mickey, que é para aniversário do meu bebê, né? Do meu filho. E eu uso esse biscuit aqui da Bela G, é um biscuit ótimo. De todos os que eu testei, esse foi o melhor, é super macia. E aí, antes, a gente vai dar uma sovada. Tem que sovar a massa, tá? Sova bastante. Olha, a gente vai fazer esse pato donald aqui, sova. Aí, aqui eu vou começar fazendo é, a bundinha dele, tá? Parte de baixo ali da bundinha. Aí, você dá uma enroladinha assim, ó. Deixa bem lisinho sem rachadura. Olha. Aí, você vai fazer uma coxinha. E achata essa coxinha para baixo. Tá? E vai ficar assim. Olha, essa parte que a gente tá fazendo, tá? Vai ajeitando até ficar certinho. E aí, gente, olha, é, eu vou mostrar pra vocês que tem como fazer com as coisas que vocês têm aí, sem estequinha. Esse daqui é um pincel, pincel de maquiagem. E aí, você só precisa de uma coisinha redondinha assim para você poder fazer o buraquinho. Você pode usar com o que você tiver aí. Pode ser esses pincéis aqui, pode ser pavitinho de churrasco. Aí eu vou dar uma molhadinha aqui, olha, na água, só para não grudar, e vou fazer dois buraquinhos aqui que é onde vai encaixar é, os pezinhos, tá, do patinho. Os dois buraquinhos aqui, olha. Daí, gente, aqui eu vou fazer o detalhe da do patinho que ele tem as, umas marcaçãozinhas na. Na, na perninha, né? Na, é, quando sai a perninha. Aí, vocês podem usar a faquinha ou a estequinha, se vocês já tiverem. Eu vou pegar isso daqui que é de unha, gente, olha. É de fazer unha. Ele tem tipo uma faquinha e vou marcar esses detalhezinhos aqui, ó. Para mostrar que vocês, qualquer um pode fazer biscuit mesmo sem ter os materiaizinhos aí. Pega o um que você tem aí e vai fazendo. E dá certo. Olha, marquei. Vou dar mais uma furadinha para dar mais uma marcadinha aqui. Olha, e fica assim, tá vendo? A marcaçãozinha. Não sei se vai dar para vocês verem. Aí agora aqui, eu vou usar. Olha, as tintas que eu uso para atingir, ou são essas aqui, xadrez, ou a tinta para tecido, ou eu uso essas aqui de quando eu fazia design de interiores, essas tintas aquarelas aqui, que eu tenho várias, um monte, umas 50. E elas têm as tonalidades certinhas, então eu sempre uso elas também. Aí aqui eu dou um pontinho. De tinta. E elas são ótimas, essas tintas, porque elas pigmentam muito rápido. Só que essas tintas elas não são muito baratinhas, elas são um pouco carinhas. Eu uso porque eu já tenho, né? Aí só vai solvando, tingindo enquanto sova, tá? Então, ela vai ficando toda. Repara os cachorros ela atingindo aí. <laughs> A gente vai fazer agora o, a blusinha dele, tá? Vou colocar mais um pouquinho aqui, porque eu quero é, um azul mais forte. Apesar de que quando o biscoito seca, ele escurece, tá? Não sei se vocês sabem, mas ele fica um pouquinho mais escuro, uma tonalidade a mais, tá? Mas mesmo assim, eu vou colocar mais um pouquinho de tinta aqui. E vai sovando também. Sova bastante até pegar bem a tinta aqui. Olha. E aí, aqui, eu vou pegar um pedacinho aqui. Vou guardar esse daqui, porque o biscuit você tem que ir é, guardando as partes que você não tá usando agora, senão ele, vai, ele resseca, tá? Aí rola aqui, ó, bem enroladinho, deixa bem lisinha, tá? Não deixe essas marcações, ó. Alisa bem. Pra ele não ficar rachado. E aí, você vai fazer a mesma coisa, uma coxinha depois, tá? Igual você fez com o corpinho ali, da parte de baixo. Uma coxinha também, igual esse. Olha, faz uma coxinha, achata a coxinha, ó, dá uma achatadinha nela aqui na mesa. E aí, aqui, a gente vai fazer o buraco, tá? Que é onde vai encaixar. Aí aqui para fazer o buraco tem vários, é, tem muitas estequinhas também que você pode fazer isso, mas aqui eu vou usar esse mesmo aqui que eu usei para mostrar para vocês, ó. Vai furando aqui. Aí você vai abrindo, tá vendo, ó? Assim. Olha. Vai abrindo. Olha, depois você acerta com, a, com o dedo aqui mesmo. Olha, ficou assim, tá vendo? Olha, e aqui a gente vai encaixar o corpinho aqui dentro, tá? Assim, olha, tá vendo? Aqui, para eu colar, eu uso cola branca, vou deixar um pouquinho aqui na bancada. Cola branca simples, tá? Normal. Tem um segredo, qualquer cola branca. Põe aqui na bancada um pouquinho. Vou passar aqui um pouquinho. Quando a massinha tá bem fresca, não precisa usar cola. Mas eu sempre gosto de passar para reforçar, ainda mais que esse daqui vai servir como lembrancinha, né? E as, a gente sabe que as crianças pegam para brincar depois. Então, faz uma coisa que vai durar mais, né? Durar bastante até. Aí, olha, eu colei aqui. Vai acertando, ajeitando pra ficar bonitinho. Assim. Aí agora a gente vai fazer os bracinhos, tá? A mesma cor que a gente reservou. Faz duas bolinhas aqui, olha. Deixa eu dividir esse aqui que tá muito grande. Divide aqui. Guarda esse outro aqui, tá? Reserva. E aí você vai, ó. Enrola. Faz uma bolinha. E aí depois você vai. É, Fazer uma coxinha, só com a coxinha bem comprida, deixa uma parte mais mais grossa, tá vendo? E outra mais fina, que é onde a gente vai achatar, olha, aqui, assim. A gente vai achatar embaixo para poder fazer o buraquinho, que é onde vai encaixar as mãozinhas, tá? Deixa eu limpar aqui que sujou. Olha, a gente faz um buraquinho. Fica assim, tá vendo? Desse jeito. Aí, a gente faz a mesma coisa com a outra, tá? Faz uma bolinha, aí enrola assim, olha, deixando uma, uma parte mais fininha e a outra mais grossinha. A que tá mais grossinha é onde a gente vai fazer o buraquinho pra encaixar os bracinhos, tá? Olha, a mesma coisa que eu fiz na outra, você faz nessa. Olha. Assim. Deixa, deixa, é, tenta deixar do mesmo tamanho as duas, tá? É isso. Aí, agora ele tem um detalhezinho amarelinho aqui na manga da blusa. Tá vendo? E a gente vai fazer esse detalhezinho amarelo agora, tá bom? Eu vou tingir, eu vou usar a bisnaga xadrez agora, pra mostrar pra vocês, tá? Dá um pinguinho aqui, olha. Vai sovando enquanto a tinta vai pigmentando o biscuit. Aí, aqui, gente, pega um pedacinho, olha. E aí você vai fazer uma cobrinha com ela, dá uma enrolada aqui primeiro e faz uma cobrinha. Espera aí. E aí aqui, olha, eu vou fazer uma cobrinha aqui na mesa mesmo assim, olha. Deixa bem fininha. Olha. Aí, aqui a gente vai colar em volta aqui, tá? Com a cola mesmo, olha. Passa um pouquinho de cola em volta de onde você vai pôr. Aí vai colando aqui. Enquanto chegar na outra pontinha, você tira o excesso aqui. Tá? E aí, você faz a mesma coisa com a outra. Olha, é assim que vai ficar. Daí tá vendo. Pra colar aqui, olha, põe uma colinha, dá uma olhadinha, põe um pouquinho de cola, só pra segurar. Olha, coloca aqui. E aí você pega, eu vou usar palito de dente mesmo, pra mostrar pra vocês tem como também, não precisa de estequinha também. Dá uma olhadinha pra não grudar, e vai é, unindo um no outro, tá? Para fazer essa essa união aqui, gente, e ficar certinho, você é a massinha tem que tá fresca ainda, tá? Olha, vai unindo aqui. Deixa certinho. Olha. E aí você vai molhando, tá? Se tiver um pouco ruim, aí você faz a mesma coisa com a outra também e vai ficar assim, olha. Tá? Aí agora a gente vai fazer os pezinhos. Reserva, né? Vamos tingir aqui, olha. Eu vou colocar a bisnaga laranja. E vou tingir. Olha, e agora a gente pega. Eu misturei um pouquinho aqui também. Eu coloquei laranja, amarelo e essa bisnaga marrom pra chegar nessa tonalidade aqui, tá? Aí eu vou pegar aqui duas bolinhas do mesmo tamanho, tá? Que é um pra cada pezinho, um pra cada patinho. Duas bisnaguinhas, ó. Oh, <laughs> duas massinhas. E aí, eu vou reservar essa daqui. Olha, dá uma amassadinha assim. E faz uma coxinha bem pequenininha depois. Deixa duas bolinhas. E aí, você faz duas coxinhas pequenininhas, olha, tá vendo? E aí, você achata na mesa, assim, ó, pra fazer o pezinho. Tá? A mesma coisa com a outra, olha. Uma coxinha pequenininha. E aí, essa parte grossa você achata na mesa. E aí, para marcar os dedinhos aqui, a gente vai pegar é, aquele. Ou a estequinha de faquinha. Ou uma faquinha que você tem aí mesmo. E eu vou usar esse daqui que é de unha, né? Igual eu falei para vocês esse daqui que tem tipo uma faquinha. E aí eu vou fazer, eu vou dar uma olhadinha, vou fazer a marcação aqui, faz duas marcações, tá? Uma aqui no outro, num canto e a outra no outro, deixando o meio. Uma aqui e a outra do outro lado. Olha. Ficando assim. Olha aqui mais perto para vocês. Aí, você vai deixando essa marcação mais suavizada. Pode usar o palitinho mesmo, só pra deixar mais bonitinho, deixar muito marcado, sabe? Olha, aqui já fiz as duas, aí eu vou pegar um palitinho e dividir no meio... Deixar bem pequenininho, tá? E eu vou deixar secando essa patinha aqui com o um palitinho dentro. Vou fazer o um buraquinho aqui. Vou fazer o um buraquinho nas duas e vou deixar o palitinho aqui. Vou deixar secando assim um pouco enquanto eu faço o restante. Que o pezinho tem que estar tá mais durinho um pouco na hora de encaixar o corpinho, tá? Pra não, não ficar querendo cair. Pra suportar o peso, né? Aí, aqui eu vou fazer a cabecinha agora. Faz uma bolinha. E aí, você deixa, depois que você fizer a bolinha, você deixa num formatinho mais ovalzinho. Não muito redondo, entendeu? Você deixa essa bolinha mais ovalzinha, assim, olha. Vai acertando aqui. Aí aqui eu vou usar esse daqui para me dar uma empurrada, onde vai encaixar o olhinho. Tá? Eu vou usar esse pincelzinho para empurrar, deixa eu ver um jeito melhor de vocês verem. Olha, você vem de baixo e empurra até em cima, assim, ó, para fazer essa marcação. Vem de baixo e empurra até em cima. Aí depois você vai abrindo um pouquinho mais. Vai ajeitando, tá? Olha, desse jeito, tá vendo? Aí, agora, a gente vai pegar um azul clarinho, bem clarinho, para fazer dentro do olhinho, tá? Naquele outro patinho que eu mostrei para vocês, eu não fiz. Alguns eu fiz só branco mesmo, mas só que o pato do ano de original, ele é azul clarinho dentro, né? Então, eu vou fazer aqui. Uma bolinha, aí faz uma cobrinha e achata. Cobrinha pequenininha e achata. E coloca dentro desse buraco, olha. Olha, faz a mesma coisa do outro lado, tá? Faz uma cobrinha chata. Encaixa aqui dentro, aperta pra deixar certinho. Olha, desse jeito, tá? Sim. Aí, agora eu vou fazer o biquinho dele, tá? Faz uma bolinha aqui, olha. Achata bem essa bolinha com o dedo mesmo, assim, olha. Deixa bem achatadinho. E aí, você dá uma viradinha pra fazer o biquinho. Dá uma viradinha assim, fechando, tá vendo? Pode até abrir um pouquinho. Ó vai fechando assim. Aí eu vou colar aqui. Vou colar aqui no esse é a parte de baixo do biquinho, tá? Vou colar aqui e vou fechando ainda mais aqui assim, ó. Bem fechadinha. Olha. Ajeita um pouquinho com o palito aqui se precisar. Aí eu vou fazer a parte de cima aqui. Olha, deu para ver mais ou menos aí, né? Olha. Agora é a parte de cima. Eu vou pegar outra bolinha aqui. Dá uma enroladinha. Aí aqui, olha, dá uma chatadinha também. Aí essa parte de cima mais gordinha, a gente vai juntar só o meinho, fazendo esse detalhezinho do bico, olha, tá vendo? Com a mão mesmo você faz isso, aqui assim, porque o bico do pato é assim, né? Aí aqui a gente dobra essa partezinha para ficar levantadinho, tá? A pontinha a gente levanta e o meio a gente deixa essa marcaçãozinha aqui no meio. Aí, a gente vai colar assim agora o bico, olha, vou passar a colinha aqui e vou colar, opa, e vou colar aqui, olha, assim. Assim, tá vendo, olha? Aí a gente vai fazer aqui agora as boches. Boches. Bo bo <laughs> Ai, Jesus. As bochechas, tá? <laughs> Duas bolinhas a gente vai usar. As duas bolinhas do mesmo tamanho, tá? Duas bolinhas do mesmo tamanho. E a gente vai colocar uma em cada lateral do biquinho aqui no meinho. Vamos colar também, olha, põe um pinguinho de cola, tá? Aí, você encaixa aqui, olha, e fica assim, tá vendo? Um em cada lateralzinho. Aí, a gente vai fazer a marcação do sorrisinho dele. Eu vou pegar um. Esse pincelzinho mesmo, que tem essa pontinha redondinha. Pode ser o que você tiver aí, lembrando. Faz um furinho aqui, ó, marcando o sorrisinho um buraquinho. Aí, a gente vai juntar com o um pavitinho de dente esse buraquinho com dentro lá da boquinha, ó, fazendo uma coisinha mais retinha, ó, para juntar. Pra parecer o sorrisinho dele mesmo, tá? Olha, viu como que já apareceu? Que ele tá sorrindo? Olha, tá vendo? Aí agora eu vou fazer a linguinha. Deixa eu deixar ele aqui assim para não estragar. Na linguinha, eu vou usar esse mesmo, essa mesma massinha aqui que já tá amarelinha. Vou aproveitar ela mesma e vou colocar só a tinta vermelha aqui. Vou usar a tinta de tecido, nessa aqui. Vou deixar uma ving... vou fazer a linguinha. Eu vou deixar meio nessa cor aqui, ó, que tá um laranja bem forte, porque quando eu secar, vai ficar bem escuro, então vai ficar ver, quase vermelhinho mesmo, já tá bom. Aí você achata aqui, ó, faz uma bolinha e achata e cola, tá? Aí você coloca dentro aqui, ó. É até melhor você colocar a linguinha antes de colocar o biquinho de cima, porque facilita na hora de colocar. É que eu tenho um pouco mais de prática aqui, mas é melhor você colocar a linguinha primeiro, antes de colocar o biquinho de cima, tá bom? Aí você vai acertando, ó. Opa. Sempre lava a mão, tá, gente? Cada vez que você estingir, porque senão vocês acabam sujando aqui, ó. Aqui, ó. É tudo, né? Aí, aqui, esse meio da cabecinha, a gente faz uma marcação afundando, ó, entre um olhinho e outro. Afunda. Porque o pátio tem essa marcaçãozinha aqui. É mais fundo essa parte do, da cabecinha. Ó, ficando assim, tá vendo? Fundinho. Olha aí. Aí, aqui, olha. Eu vou fazer o chapéuzinho dele com o preto, tá? Faço uma bolinha, aperto com a biscoizinho preto, tá? Que eu tingi com a bisnaga também xadrez. Olha, faz uma bolinha chata e coloca aqui. Vamos colar. Passa a colinha em cima da cabecinha aqui. E aí, coloca aqui o chapeuzinho preto. E vamos fazer a parte de cima do chapeuzinho agora que é azulzinho, a mesma cor da, da camisa dele, tá? Aqui, vamos pegar uma bolinha azul. Faz uma coxinha. Ó, faz uma coxinha achatada para baixo, tá? Assim, olha, uma coxinha achatada. E aí você coloca o lado mais gordinho aqui na frente e o lado mais fininho para trás. Assim, olha. viu? Aí agora a gente vai fazer a a tirinha, né, o cordãozinho do chapeuzinho. Aí a gente vai pegar a o bisquizinho preto, faz uma cobrinha, olha. E aí, você deixa uma partinha mais larga e uma mais fininha mesmo, dá uma achatadinha. Neve também, ó, achata um pouquinho. E aí, você faz essa marcaçãozinha aqui, olha. Um Vzinho, cortando com uma faquinha, o que vocês tiverem aí, tá? Olha. E vai acertando com a mão, com a mão. Assim, tá vendo? Aí a gente vai colar aqui no chapéuzinho, tá bom? Aqui, ó, na lateral. Vou pegar a colinha, um pinguinho de colinha branca. Um pouco aqui que vai grudar aqui embaixo também. Coloca em cima, olha. E pronto, viu? Agora faz a uniãozinha aqui a junção, né? E tá pronto o chapeuzinho, tá? Olha o rostinho do nosso pato, praticamente tá pronto, só falta pintar o olhinho, tá bom? Vou deixar aqui secando aqui. Aí agora, gente, olha, eu vou fazer é, a franjinha dele. Eu tinha esquecido disso. Você faz uma coxinha Corta essa coxinha no meio, olha, para dividir duas coxinhas, sabe? Pra ser a franjinha, com a, com a com biscoizinho branco, tá? Dá uma arrumadinha, olha. E aí você pega e coloca aqui na, na cabecinha dele. Olha, passa a colinha aqui e coloca aqui. Olha, você vai ajeitando aqui com o palito, tá? Até ficar certinho. Mas já tá tão fofinho. Olha, gente. Agora a gente vai furar aqui, olha, pra gente encaixar no corpinho, tá? Já escureceu aqui eu fazendo isso, aí eu liguei aqui o flash pra ficar mais fácil de vocês verem. Agora, olha aqui o corpinho. A gente vai passar a colinha pra colar no corpinho aqui, tá? Só que antes a gente vai fazer aquela partezinha de trás... Da blusinha dele, sabe? Faz uma bolinha. Dá uma chatadinha assim, olha. Vai ficar bem uma tirinha mesmo aqui. Aí você vai cortar um quadrado. E embaixo, aqui na, na cima, ó, você faz uma ondinha. E o resto você corta reto, como se fosse um quadradinho, tá? Só em cima que você deixa a ondinha. Olha. Bem retinho aqui. Aí você tira e acerta aqui as pontinhas. Pra ficar certinho. Aí você coloca aqui, e cola. Na parte de trás, tá? Da roupinha dele, ó. Bem aqui em cima. Vou passar um pouquinho. Vou passar um pouquinho de cola só para poder a gente colar. Aí olha. Cola bem aqui, rente, o pescocinho mesmo lá em cima, que é a parte de trás. Aí, essa marcaçãozinha aqui, amarela, que tá na blusinha, a gente tem que fazer aqui também, tá? Aí, nós vamos pegar a amarelinha aqui e fazer outra cobrinha, igual a gente fez para colocar na blusinha. Vai fazendo uma cobrinha aqui aí, você vai colar aqui ao redor, tá? Vou medir pra ver se vai dar. Pronto, aí você passa a cola. coloca a tirinha aqui, olha. Assim. Desse jeito, olha. Tá vendo? Olha, eu vou colocar a cabecinha aqui, passa um pouco de colinha. Olha, como que já tá ficando uma fofura, né, gente? Eu tô amando já. Olha aí. Só que aqui antes também a gente tem que fazer o pescocinho. Tá como se fosse o corpinho dele. É, porque a blusa não é fechada até lá em cima, né? Ela tem um detalhe de um Vzinho. Aí eu vou pegar, olha, uma bisna uma um biscuzinho branco. Enrola, faz uma coxinha com a parte mais grossa em cima e a mais fina embaixo, ó. Tá vendo? Olha, assim. Olha. Pra gente colocar aqui. Acho que é até melhor tirar a cabecinha pra colocar. Devia ter colado depois. Vocês comem primeiro isso daqui, tá? Olha. A parte mais fina pra cima. Opa! Assim, olha. Aí você coloca a cabecinha, tá? Pra ficar tipo a marcaçãozinha da, da roupinha dele mesmo. Do peitinho, né? Com mais um pouquinho de cola aqui. Olha. Aí, aqui, eu vou fazer o lacinho da blusinha dele também, tá? Só vou pegar uma bolinha, enrolar, deixar uma, uma cobrinha, afinar o meio, deixar as laterais mais gordinhas. Aí, eu vou pegar uma outra tirinha vermelha, fazer uma tirinha para passar em volta. Bem simples eu vou fazer esse laço, tá? Poderia até ser mais elaborado, mas... É só um detalhezinho, né? Aí eu vou passar essa cobrinha aqui, olha. Vou fazer a marcaçãozinha do laço aqui. Assim. Passar a colinha. E vou colar aqui, olha, bem aqui. Em cima, onde, onde termina o, a marcaçãozinha branca que a gente colocou, tá? Aí, agora, eu vou fazer as duas bolinhas que é da, da blusinha dele também, olha. É só duas bolinhas de biscoito, mesmo tamanho as duas. Aí, você cola com a colinha branca também. As duas bolinhas, tá? Aqui, gente, na hora de fazer esses biscoitos, o ideal é que você faça tudo de uma vez, igual vai fazer os patos. Faça tudo de uma vez para ficar igual o, todos eles, tá? E a mesma cor para não mudar a tonalidade. E fora também que você não pode ir colando tudo assim igual eu tô fazendo, é porque eu tô ensinando vocês. Tem que esperar secar, por exemplo, o pezinho. Você tem que esperar secar antes de colar o corpo. Eu vou colar aqui só pra, porque eu tenho que mostrar para vocês, né? Mas o ideal é que você deixe secar de um dia pro outro. Você faz todos os pezinhos hoje. Ah, enquanto isso, você faz os corpinhos, só que na hora de colar, você cola só amanhã, entendeu? Fazendo assim. Eu tô fazendo desse jeito aqui, que eu tô fazendo vários, né? Olha, passa a cola dentro do buraquinho. E coloca, encaixa os pezinhos, olha. Aí você acerta do jeito que você quer que fique, tá? Pra não ficar torto, opa. Olha, aí aqui eu vou fazer o, o, as mãozinhas. Vou pegar duas bolinhas do mesmo tamanho. Aí você vai fazer duas coxinhas também. Vai fazer uma coxinha. E você vai achatar essa coxinha inteira, tá? Olha, faz uma coxinha e achata ela. Tá vendo, olha? E aí, você vai dividir a mãozinha. Você pega uma faquinha ou a sua estequinha, eu vou usar esse daqui de unha mesmo, né? Depois que você achatou, você faz uma marcação assim, ó, pra dividir. Divide aqui a mãozinha, olha. Dá uma viradinha assim, ó, pra ficar bonitinho. Olha. Dá uma viradinha pra ficar bem legal. Tá vendo? Desse jeito. Faz a mesma coisa com a outra. Faz a marcaçãozinha. Puxa o dedinho, olha. Dá uma viradinha. Aí a gente vai colar agora, ó dentro do buraquinho aqui, tá? Essa parte também é bom é bom que já esteja seco, que a mãozinha já esteja seca para facilitar, porque senão ela vai querer ficar caindo, tá? Então é bom que ela já esteja seca na hora que você vai colar. Passa a cola branca aqui, olha. Encaixa aqui dentro. Ele tá parecendo grande, mas ele vai diminuir ainda porque ele vai ficar do mesmo tamanho daquele que eu mostrei pra vocês, que já tá pronto. Que o biscuit, ele diminui quando seca. Encaixa dentro, olha. Faz a mesma coisa com a outra, tá? Cola também. Passa a colinha dentro do buraquinho. Encaixa aqui dentro. Aí, aqui eu vou fazer o rabinho, tá? Rabinho também é a mesma coisa, eu vou fazer uma coxinha, uma bolinha, aí uma coxinha, vou achatar um pouquinho aqui, olha. Vou fazer um, um cortezinho aqui. Dividindo, como se fosse aquela franjinha que a gente fez, sabe? Aí, eu vou fazer essas marcaçãozinhas aqui que tem no rabinho, olha. Vou pegar aqui, olha o nosso biscoito. Vou colar aqui assim, tá? Ajeitando aqui também. Passa a colinha. e Vai ajeitando aqui, ó, empurrando para cima, porque ele é bonitinho para cima. Olha, gente. Ficou assim. Aí os olhinhos aqui. Olha que fofinho que ficou. Eu vou pintar os olhinhos aqui para vocês verem, olha. Vou usar tinta de tecido preta. Você pode usar esmalte também. Vou fazer uma marcaçãozinha aqui no meio, olha, do olhinho. Aí aqui eu não trouxe para poder fazer a branca, eu esqueci. Porque tem que dar um pinguinho branco dentro desse pretinho. Olha, faz uma e faz a outra também, igualzinho, tá? Esse é o pincel zero. Olha, e aqui dentro, igual eu disse, vocês tinham que dar o um pinguinho branco. para ficar mais bonitinho. Mas, é, eu não trouxe aqui, eu vou dar depois. E pra finalizar, olha, quando tiver seco já, vocês passam ou um verniz, né? Tem verniz vitral que se usa em biscuit. Ou uma base. Igual todos esses aqui que eu fiz, olha, eu passei base. Base de unha mesmo. Olha, para ficar bem brilhosinho e durar mais, tá? Porque, como é pra lembrancinhas, né? Eu tô fazendo toda a turminha, ó. A mina e eu ainda nem fiz, só falta tá a cabecinha. Mas eu tô fazendo aos poucos. Se vocês quiserem ver esses bichinhos todos aqui, comentem embaixo aqui que eu mostro. Aí agora, como o nosso ainda não secou, tá secando ali atrás, eu vou colar esse que já tá pronto na caixinha, só pra vocês verem como que vai ficar o nosso personalizado de luxo, tá? Olha. Ficou muito fofo, né? Eu amei. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem ver mais vídeos como esse, ensinando a fazer outros bichinhos aqui da Disney, esses que eu já fiz aqui, vocês comentem embaixo. E eu vou fazer mais vídeos, tá bom? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtem o vídeo. <laughs> e comentem aqui embaixo. Beijos. 咦，拜拜。